Júlio César, no Pai de Jesus. Quantos anos? 22 anos. Eu comecei na vida do crime com 10 anos de idade. Foi onde que eu fumei meu primeiro baseado. Desse primeiro baseado, começou a roubar. Comecei a roubar dentro de casa para poder fumar maconha. E depois eu comecei a usar cocaína. Primeira vez eu fui preso com 14 anos de idade. Minha vida começou nem na FEBEM, eu comecei. Eu cheguei nem na FEBEM, meu pai fazia parte do crime organizado. Meu tio que passou por aqui, o Ricardo Senado, também fazia parte do crime organizado. Aonde que eu convivi com eles é a minha vida inteira. E eu fui vendo, eu fui pegando esse conhecimento pra mim. O que eles tinham daquele conhecimento deles, da criminalidade, eu fui pegando pra mim esse conhecimento. Pra mim foi uma escola do crime. A pessoa dentro da Fundação Casa, dentro de uma FEBEM, existe que nem numa penitenciária. Além da FEBEM existe a disciplina, existe o JET, existe o faxina. São pessoas que fazem parte, desde pequeno, de uma organização criminosa. Organização criminosa qualquer, organização criminosa do estado de São Paulo, que é o PCC. E ali eles sabem manipular, ali eles são pessoas que sabem conversar, então ali eles fecham um quadro entre quatro pessoas. Vai o decorrendo, vai se transformando a pessoa num ladrão, vai transformando a pessoa num traficante, vai transformando um ser humano que está ali, que é um ser humano que muitas das vezes não quer estar participando, mas só que vai aprendendo as artimanhas do crime. Eu fui faccionário durante 3 anos da minha vida, eu fiz parte do PCC. Matar pro PCC era simplesmente o fato de superação, eu pego mesmo, de montar numa moto tudo de preto e matar. E a gente não pensava, não, capaz de eu morrer. Remorso não existia nenhum. Antes de ser preso, eu não era uma coisa rara, você tá entendendo? Eu era um rapaz que mexia com as drogas. Usei droga, tava vendendo droga, e por isso que eu tô aqui, eu tô no tráfico de droga. Tô pagando minha pena, o senhor tá entendendo? Devido à guerra entre vilas, aí levei um tiro pelas costas em outra cidade, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Aí devido a isso, vim para Sarandi novamente, já tinha retornado de lá, e iniciei no tráfico de drogas, e hoje estou aqui, né? Eu tô aqui num latrocínio, um roubo seguido de morte. Fui condenado e tô aí pagando pela minha pena, eu consegui uma oportunidade de novo na sociedade, né? Eu cometi, né, um homicídio, né, que é latrocínio seguido de morte, né? E é uma coisa muito grave, né, que não só aos olhos da sociedade, mas sim hoje na minha consciência. Porque quando eu cometi isso, praticamente eu era uma pessoa assim que eu não tinha noção do que eu estava fazendo. Já veio 20 anos registrado, aí com 41 anos eu conheci a pedra. Aí um ano de eu conhecer a pedra, ela me fez eu gastar minha casa, meu carro, minha moto e já fui parar aqui dentro dessa penitenciária, com 40 anos de cadeia. Já fui viciado, aí depois eu dei a volta por cima, entendeu? Aí o negócio tava ganhando dinheiro com a droga, mas no fundo depois, mesmo que eu ganhei, eu perdi, que foi a melhor coisa da minha vida, que foi a minha liberdade. Chegam aqui e com essa mentalidade de que ele não tem mais jeito, que ele é criminoso, nós começamos a trabalhar o contrário disso, que ele sim pode mudar de vida, que ele pode ter uma oportunidade lá fora,
que ele pode ser um diferencial na família dele, ele pode ser um exemplo para a família dele, basta ele querer isso e buscar isso. Vai depender de nós como essa pessoa que hoje está aqui encarcerada, como que ela vai retornar para lá. Quando você trabalha com esse objetivo, respeitando as pessoas, respeitando aquele indivíduo que chega aqui, você acaba amenizando esse risco. É um dos grandes desafios, eu acho que, do tratamento penal, é você proporcionar os direitos da pessoa presa e você manter o equilíbrio entre os direitos humanos e a disciplina. Então, os direitos humanos, os direitos fundamentais da pessoa têm que ser preservados, porém a disciplina também tem que ser aplicada. Porque as pessoas chegam aqui, ele não se sente amedrontado, mas ele vê que aqui tem um ambiente onde se procura oferecer oportunidade para ele que talvez ele não teve lá fora. Então, se nós queremos uma pessoa que seja um sujeito ativo, uma pessoa participante, realmente um cidadão, nós temos que dar aqui as oportunidades, dar a formação, a qualificação, o trabalho já para que ela tenha uma forma de se incluir nessa sociedade que ela vai voltar. Eu cheguei aqui totalmente transtornado, pensando numa pessoa sem expectativa de vida nenhuma. Com a mente totalmente virada pro crime, com a mente totalmente virada em fazer rebelião, em fazer de aguentar funcionário, de tirar faca. E eu cheguei desta forma. Na verdade, eu vim com uma fama de perigoso. Só que na verdade eu não assustava ninguém. Na verdade era uma fama que eu causei momentânea. E aonde que eu peguei e senti medo, primeira vez na minha vida que eu posso falar que eu senti medo. Tava na galeria, num convívio, onde que eu pedi pra falar com o seu Oswaldo Machado. Peguei, voltei pra segunda galeria, fiquei mais uns dias isolado, ataquei fogo, tomei injeção pra poder me acalmar. Tentei se matar, eu estava totalmente transtornado. Inúmeras coisas que o ser humano pudesse fazer, eu estava disposto a fazer. Porque eu estava sem expectativa de vida nenhuma, estava sem... Não tinha um brilho, não tinha para quem me apoiar, não tinha um apoio, alguém que pudesse me estender a mão. Aí foi quando eu conversei com o Oswaldo. O Oswaldo me apresentou a irmã Ruth. Eu sempre tinha muito medo, muito nojo, muita raiva de preso. Eu achava que, como normalmente a comunidade pensa, que preso precisa morrer preso atrás das grades. Do alto da montanha, da ponte além. Os presos só têm duas condições na vida deles. Ou eles saem pior do que entraram, porque da maneira como entraram, nunca vão sair. Ou eles saem pior da maneira como eles entraram, ou eles saem conhecendo Jesus e buscando pessoas para sair do mundo do crime. É complicado, né? Pessoa da qual chegou aqui sem expectativa nenhuma, né? Olha, eu acredito que esse lugar aqui é um lugar que é um instrumento de Deus para transformar e fazer a pessoa refletir do que pode acontecer com ela, né? Cada menino que deixa de ser criminoso, quem são os beneficiados? Nós, toda a comunidade, toda a população é beneficiada por cada menino que deixa de ser bandido. Possa hoje o pecador.
questão aqui, quando ele, com raras exceções, quando se fala que ele tem que ir para uma outra penitenciária, eles lutam e não querem, eles querem continuar cumprindo a pena deles aqui na PEN. Então, às vezes, as oportunidades que são dadas para eles aqui dentro são maiores do que as oportunidades que eles encontraram ali fora. 40 anos, nunca conheci a palavra de Deus, nunca conheci a Bíblia, nunca tive um estudo de escola. Hoje eu estudo com 2 anos que eu estou aqui, estou na 8ª série. Aí fora, às vezes, tem uma evasão escolar muito maior, que aqui nós temos o contrário. Aqui nós temos muito mais pedidos para ser inserido na escola do que a evasão propriamente dito. Quem quer um objetivo bom, procura e faz e conquista. Se você quer estudar, você vai estudar. Se você quer trabalhar, você vai trabalhar. Só você correr atrás. Ah, hoje eu busco uma vida melhor, né? Uma ressocialização. Ir embora pra rua, né? Almejar um futuro melhor. Eu trabalho em vários setores aqui dentro da unidade. Eu estudo. Aí de manhã eu vou pra escola. Aí à tarde eu venho pra cá. Aí quando é dia de sábado, domingo, eu trabalho em outro setor também, mas tudo aqui dentro da unidade, não é fora da unidade. É tudo dentro do padrão da unidade. Nós temos uma empresa hoje, uma indústria de cadeiras dentro da PEN. Temos outras, né, aí que estamos conversando para vir para cá. A direção tem buscado isso. E o nosso objetivo é termos aí, dentro de mais um ano e pouco, nós temos aí uma quantidade aí significativa de presos trabalhando e com salário. A gente agradece aí a oportunidade que a unidade vem trazendo para nós aí. A gente fazia bastante tempo que a gente estava esperando uma oportunidade dessa. Hoje a gente conseguiu, a gente dá muito valor, porque é um meio mais fácil da gente conseguir a liberdade, né? Ah, para nós isso aí foi a melhor coisa que aconteceu para nós aí, né, no momento aí. Porque antes eu vim aqui para o setor de cadeiras, eu trabalhava no setor de restauração de livro, né, que é da UEM. Né? Aí por bom comportamento, já dos dias da unidade, né, e saiu a empresa que estava interessada em colocar a produção de cadeira aí na unidade. Por fazer pouco tempo, faz 7 meses que esse setor se encontra na casa, a gente manter ele sempre aberto para estar dando oportunidade para os companheiros nossos que estão vindo aí atrás também. Espero que eles também consigam essa mesma oportunidade que nós estamos tendo aí. Nós temos que selecionar muito bem os presos que vão fazer os cursos, porque a procura é maior do que a demanda. E os presos para trabalhar também é a mesma coisa. Eles querem trabalhar, eles querem fazer alguma coisa em busca até mesmo de uma ocupação, para que não fiquem, né, o tempo todo ocioso, e mais ainda galgando essa possibilidade de diminuição de pena. Eu acho que, pelo que está acontecendo aqui na penitenciária, esse relacionamento da minha empresa para com os presos aqui, acho que a oportunidade, acho que é o preso que está dando para mim. Porque a gente vive com um problema muito grande de empregado fora daqui, né? E todas as empresas têm esse problema. E eu, por indicação de um amigo, eu vim até aqui experimentar, porque não tinha outra saída. E aí encontrei aqui um meio de eu investir na empresa, em qualidade, em modos diferentes de trabalho, de trama, do artesanato, né? Então que o nosso produto ficou ainda melhor do que era antes. Chegar nós chegar hoje na liberdade, né? Nós fala liberdade, mas nós voltar de volta com a sociedade, nós já temos como provar. Fala, não, eu tenho, fiz o curso, hoje eu tenho uma mentalidade desse trabalho, eu tenho um desenvolvimento desse trabalho, que é
foi desenvolvido dentro de uma penitenciária. Isso que é o importante para a gente aqui. E 100% de chance, 10% é, quer pegar, quer fazer um rebelião. Mas só que esses 10% é incapaz pelo tanto de preso que trabalha, pelo tanto de preso que tem seu emprego a zelar, que tem sua escola a zelar, que o fato de estar trabalhando, de estar estudando, a gente está ganhando uma remissão de pena. Então não é qualquer um que vai chegar aqui e vai virar, que vai fazer rebelião. Então a disciplina ela não se traduz em violência. A disciplina se traduz em você cobrar o respeito às normas, assim como todos os funcionários também se submetem às normas. Então é um processo regressivo e progressivo, onde a pessoa que está buscando o seu espaço dentro da unidade, ela consegue dentro do seu comportamento, dentro da sua disciplina e dentro de uma convivência harmônica entre todas as pessoas. A gente vê que a gente está sendo enxergado como um ser humano, né? Porque igual muitas vezes a gente vê nos presídios aí que as pessoas estão tratadas como bicho, né? Superlotação, e aqui não há superlotação aqui. Aqui é um presídio totalmente assim, em forma da diretoria, eles trabalham de uma forma que é incrível, é significante. O cárcere em si, na verdade, não recupera ninguém. Tem que ser dada oportunidade em setores de trabalho, em escola, para que a pessoa adquira conhecimento, né? Tem que ter todo um acompanhamento, um atendimento, sim, para quem está privado. Não pode deixar faltar isso, porque isso é importante para quem está cumprindo pena. Os internos, eles nos respeitam com tranquilidade. Todo aquilo que o interno tem a grande necessidade é de ter respeito, que a pessoa seja respeitada. Às vezes eles estão aqui exatamente por causa disso, por causa da sua reação mais violenta a um desrespeito que as outras pessoas podem realizar com ele do lado de fora. Então, se você mantém o respeito para com o interno, ele vai lhe respeitar. Projeto Visão de Liberdade, nós já recebemos 3 premiações nacionais, então nós agora recentemente recebemos o prêmio ODM Brasil, que foi uma grata satisfação de estarmos podendo contribuir com os objetivos de desenvolvimento do milênio. E nós tivemos em Brasília, na cerimônia de entrega da premiação. Já tem 10 anos, né? Sempre com o acompanhamento do nosso setor, que é o CAP, Centro de Apoio Pedagógico para Atendimento às Pessoas com Deficiência Visual. O CAP Maringá, né, fez essa parceria com a penitenciária desde 2004 e nós temos esse contato direto com eles, subsidiando a produção Braille, organizando a produção do material didático também. Então, em 10 anos de parceria, nós temos feito capacitações periódicas, se não visitas quinzenais, para trazer os projetos novos, para orientar a produção, para esclarecer, capacitar os novos, né? Porque há uma rotatividade grande do pessoal aqui. Então, sempre que tem alguém entrando, a gente procura trazer as orientações, né? Nas 3 frentes de trabalho, que é a produção Braille, a produção do relevo e a gravação do livro falado. Antes, tudo que tinha já estava naquelas matas do vale do Beira-Rio. Era uma andança danada, de cá para lá, atrás de caju, abio, castanha, pequi. Tinha também que o mato dava, o coco do buriti, o araçá, o mel de jataí.
Eu nunca imaginei que eu, cumprindo pena num regime fechado, eu poderia estar ajudando as pessoas que necessitam desse trabalho, precisam muito desse trabalho, que é importante. Porque eu aqui hoje, eu sou os olhos de crianças, jovens e adultos lá fora. Tudo isso aqui, como eu disse antes, se resume em oportunidade. Então, o ponto de partida nosso é um ser humano que está querendo, de alguma forma, usar esse tempo aqui de uma forma diferente, né? Auxiliando alguém também. Você tem que votar comigo. Não, nada disso. Quero que você me carregue fazendo um grande círculo. Depois, me deixe bem no meio. Aqui nós procuramos dar uma assistência médica da melhor forma possível, dentro das nossas condições, para que o interno possa gozar de uma boa saúde aqui dentro. A alimentação é balanceada, nós estamos recebendo medicação do Estado, recebemos medicação, as medicações que não vêm do Estado a gente consegue através da Prefeitura, daqueles internos que possuem a carteira do Sistema Único de Saúde. Fazemos exames de laboratórios, a coleta de exames de sangue, de urina são feitos aqui. Os raios-x, quando é necessário um raio-x, ou um procedimento como uma endoscopia, uma colonoscopia, ou um médico especialista em dermatologia, em oftalmologia, em otorrino, aí essas consultas são agendadas com os especialistas do lado de fora através do Sistema Único de Saúde. Cidadão em sã consciência queria dizer assim: olha, nós queremos investir recursos, precisamos investir recursos no sistema prisional. Claro que não, ninguém gostaria de fazer, de ter grandes investimentos nessa área, mas é necessário. Por quê? Porque não se investiu na vida da criança. Então, se a sociedade está arcando com esse preço, então nós vemos que é necessário você principalmente buscar uma destinação social do trabalho dessa pessoa presa, para que ela, ao mesmo tempo que ela cumpra sua pena, ela argue com uma parte desse ônus, digamos assim, para em prol da sociedade. Eu espero que eles também me enxerguem de uma melhor forma, que eu já paguei o que eu devia, né? Eu não tá apto a sair lá para viver na liberdade de novo, que é meu objetivo maior agora. Falta muito mais. Eu falta uns 3 anos ainda na unidade. Espero que trabalhando eu consiga, com 2 anos e meio, a minha liberdade. Esse lugar aqui não é bom para ninguém, mas conforme que eu fiz, você tá entendendo, no passado, agora eu tenho que pagar. E se pagando, que eu vou buscar a minha liberdade. Eu já sou aposentado, eu vou procurar uma melhora na saúde minha, né? Ver se eu consigo retirar essa bolsa, ter uns ferimentos, vou ver se eu consigo melhorar os ferimentos. Um valor maior é a vida, né? A liberdade lá fora. Que muitas vezes a gente não dá esse valor que merece uma vida, né? Joga tudo a perder por um simples momento de bobeira. Hoje não mais. Hoje não mais. Hoje é tudo diferente. Tudo começou a mudar na minha vida. Minha família começou a mandar carta. Comecei a receber carta da minha mãe. Comecei a receber carta do meu pai, da qual 4 anos que eu não vejo nenhum deles. Eu não tenho nenhum contato. Então, através do seu Oswaldo, através dos funcionários dessa penitenciária da qual eu estou hoje, eu, minha família, sendo por carta ou não, eu vejo que eles estão me apoiando. Eles estão me dando crédito, mais um voto de confiança. Porque já decepcionei muitas vezes minha mãe, passei por várias internações, casas de recuperação. Então, eles acreditaram em mim.
pessoas da qual não me conhecia, da qual foi me conhecer aqui dentro, acreditou em mim. Viu que através daquela pessoa bruta, por trás existia uma pessoa boa, por trás existia uma pessoa que podia mudar, que podia estar na presença do Senhor. E hoje estou aí, buscando a Deus, estou alegre, graças a Deus, graças ao Oswaldo, graças à irmã Ruth, graças a todos os funcionários aqui que nunca quis meu mal, sempre me apoiaram, sempre me deram uma força. Estou estudando, me deram uma oportunidade de eu ir para a escola, coisa que em penitenciária nenhuma eu passei e eu tive essa oportunidade. O preparo é dado. Aí cabe a eles também ter essa consciência, né, de que eles tiveram a oportunidade aqui dentro e melhor aproveitamento deles aí fora. Quando nós começamos aqui a PEN em 96, os presos que nós tínhamos aqui, a faixa etária era 30, 30 e poucos anos, 40 anos, a grande maioria. Hoje, os presos que estão chegando para nós, a grande maioria é 18, 19, 20 anos. A PEN tem capacidade para 374 presos. Atualmente, nós estamos aí na faixa de 397 presos. Com essa margem, nós temos ainda tranquilidade para trabalhar, conseguimos proporcionar dignidade humana ainda, não saímos desse princípio, nosso foco e o foco da Secretaria é esse. Então, assim, em detrimento, em diferença de uma unidade, de uma cadeia pública, sem dúvida nós temos uma condição muito adequada para tratar as pessoas que aqui estão encarceradas. Nós precisamos, não podemos exceder o número de presos, né, da capacidade da unidade, e também precisamos de funcionários, precisamos de agentes, agentes treinados, agentes com condição de fazer esse trabalho. Porque se você começa a colocar um número grande de presos, reduzir o número de funcionários, chega um momento que você não tem mais como dar esse tratamento penal para o preso. Pânico, medo, isso é o que causa o caos em todo o sistema penitenciário. A superlotação não permitiria nada disso que está sendo visto aqui. Se nós estivéssemos aqui com uma superlotação, com certeza não teríamos mais curso, não teríamos canteiro de trabalho, não teríamos escola, não teríamos nada disso que é oferecido aqui. A partir do momento que você tem uma superlotação, você se transforma simplesmente numa cadeia onde o preso é retirado para o sol e é recolhido para dentro da cela e não oportuniza nada para ele, para que ele tenha essa reinserção na sociedade. Eu, pelo que eu passei na minha vida, o sofrimento que eu sofri por demais. Um sofrimento que é inexplicável e eu não desejo para nenhum ser humano. Então, quando eu vejo uma pessoa que está aflita, que acabou de chegar e está com o pensamento de sair, roubar, matar, traficar, fazer tudo que o inimigo quer, eu converso de outra forma, eu falo de Deus, eu falo que dessa forma não funciona. O que eu aprendi, o que eu estou aprendendo, eu tento passar para frente também. Porque não adianta eu aprender o que é bom e guardar para mim, sendo que eu estou vendo o meu companheiro sofrendo ali e eu posso ajudar. Então, quando eu vejo a pessoa aflita, acabou de chegar, eu converso, procuro falar de Deus, procuro mostrar outro caminho, outra direção. Eu aceitei essa entrevista porque eu sou uma prova viva que o que eu passei, o que o crime não compensa, que dinheiro algum da criminalidade tem valor. É só um prazer momentâneo, só um prazer que é ali de momento. Drogas são prazer de momento, é tudo prazer momentâneo. A única coisa que não é prazer momentâneo é o prazer de estar em Cristo. É o prazer de a gente estar lá fora com a nossa família. É o prazer de estar do lado da mãe, o prazer de estar do lado do pai. Isso não é momentâneo. É um prazer real, verdadeiro.
Estava decretado a morte para mim. Estava decretado o fim pro meu eu. Consequência de um grande erro, fui o pior pecador, arrastado pelo corredor ao executor. A morte me dizia firme, acabou. Cadê o Deus que você serve? Te deixou. Meus últimos minutos se acabando, apareceu no corredor um advogado de branco. Era meu senhor. Meus últimos minutos se acabando, apareceu no corredor. E bem na hora da sentença, ele se apresentou.